batotas no jogo. Eu prefiro ser um show. Eu não sei por onde começar. Até quando é que vão perceber que reclamar não significa não trabalhar? Mas também, a escolha é claro que é vossa. Serem cabritos, comerem amarrados, bem calados, escravos da mola. Pelo menos faço valer o que eu tenho debaixo dos boxers. Cartas na mesa, as de espada. Nesse jogo viciado em póquer, é a verdade que me faz ser odiado tal e qual o Joker. É lógico que sou MC, que nunca será chamado de Roger. E é o Brasil? Esses famosinhos nunca foram lá. Pensam pequeno, é só com Angola que esses sonham, pá. Existe empresário que só adora os teus sobrinhos que nem moram cá. Artistas são vossos filhos, vocês querem que eles comam ar? Só pra mostrar que ele pode, ele manda. A cantora era séria, mas virou uma ranza. Malta cuja se emocionou com melancia. E agora que não faz palhaçada já, ela não brilha. A música está em extinção. Likes é a febre do Insta. Acham que é hit o fundo do som dos beefs do Fred Josias. E acabei sendo vilão por ser verdadeiro, mas nunca batoteiro. Não ponham areia nos olhos. Não é porque ódio. Na verdade eu amo-vos todos, mas detesto batotas no jogo. Eu prefiro ser um joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Yeah. Eu prefiro ser um joker. Pode chamar-me vilão. Joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Pode chamar-me vilão. Dizem que não se faz nada no Ministério da Cultura. Mas se eu fizer a pergunta, quantos foram à procura? Mas a única vez que soube desse Ministério da Sepultura foi quando mandou notificação para nossa Yolanda Boa Suda. O país faz 40 graus e ainda se escondem na sombra da dúvida. Conformados na injúria de ter o turismo sem música. Até ganhariam mais impostos da mídia impostora. Devíamos ir ao Guinness por ser o único país sem editora. Tu queres revolução ou faturar com revolução? Manas a Gaia, melhor sentar com news para o bem da nação. O que era democracia quando tinhas partido? Mas o que será da verdade quando tiveres partido? Todos que enchem o teu show não seguem teus ideais. Mesmo que batas de frente, há interesses por detrás. Basta mencionar e o teu nome estás feliz. Fazes dinheiro, mas o teu nível de arte não sai de aprendiz. Tenham cuidado com a ilusão do combo. Quando ganhas prêmios, mesmo sabendo que acaso os melhores que tu. E acabei sendo vilão por ser verdadeiro, mas nunca batoteiro. Não ponham areia nos olhos. Não é porque ódio. Na verdade eu amo-vos todos, mas detesto batotas no jogo. Eu prefiro ser um joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Coloco as cartas na mesa. Joker. Yeah. Eu prefiro ser um joker. Pode chamar-me vilão. Joker. Mas coloco as cartas na mesa. Joker. Pode chamar-me vilão. Temos nenhuma Lourdes nos Jogos Olímpicos. A Lourdes que temos nos ensina a vender biscoitos para sermos maníngricos. Agora é que ela desconfia do mano e do ex. O que importa é que o gajo merece até um private jet. Como é que seremos unidos? Acabar com tribalismo. Pois se tu não moras em Maputo, maniga, estás f***. A geração já é de ouro. Obrigado, pai grande. Apesar de haver poucos rappers nessa cena, talvez é porque somos diamantes. Chamam Faisal António de Judas. Afinal, qual é o plano? Fazer esquecer que Bang é que trouxe angolanos mais de 10 anos. Será que é maldição? Será que foi macumba? A nossa fé está confusa. Que Deus nos acuda. Cada igreja a competir, quem mais cura? Profetas e pastores na luta, enquanto a mesquita é só uma. Eu não posso dizer que eu tô doente, é surrume? Vocês é que não me deixam lúcido com esses vossos costumes. Quem faz que zomba, chamam de artista. E quem faz rap é simplesmente rapista. Só lamento o desespero de não ter talento. Até se vestir.